Olá, queridos pais, bom dia. Sou o professor Leonardo Portal, estou na coordenação pedagógica da Escola Militar e hoje estou aqui para esclarecer para os senhores como que funciona o sistema de avaliação do ensino fundamental da Secretaria de Estado de Educação do Mato Grosso, a SEDUC-MT. Então, senhores, de início é importante frisar que essa é um critério de avaliação apenas do ensino fundamental, que ele funciona com quatro conceitos baseados no quantitativo de habilidades que o aluno aprendeu ou que o aluno desenvolveu durante o processo de ensino e aprendizagem. O primeiro conceito é o abaixo do base. O segundo, o básico. O terceiro, proficiente, que para a gente é considerado o adequado. E o avançado, que são os alunos que estão um pouquinho além. Então vamos aqui analisar um por um. Primeiro, o abaixo do básico, que no boletim vai aparecer com o conceito de AB. O que são os alunos AB? São alunos que têm domínio insuficiente dos conteúdos da série em que estão. Então, alunos com maiores dificuldades, alunos que não desenvolveram por alguns motivos, alguns fatores. O aluno com o conceito B, básico, são os estudantes que têm apenas domínio mínimo dos conteúdos. Então, estudantes que estão um pouco mais avançados que o abaixo do básico, mas ainda com grande dificuldade de acompanhar aquelas habilidades ao nível da turma que estão. Proficientes são os estudantes que têm domínio pleno dos conteúdos da série em que estão e por isso esse P é considerado adequado para a turma. Alguns alunos, alguns muitos alunos da nossa escola estão com conceito A em algumas habilidades. Os conceito A são os estudantes que têm domínio maior daquilo que são exigido para a série que cursam. Dentro desses conceitos, queridos pais, é importante frisar que essa é uma análise pedagógica em cima do que os alunos estão aprendendo e aquilo que eles têm dificuldade dentro do que foi abordado em sala de aula. Então, como que a escola vai analisar esse conceito em cima do que os alunos devem ou deveriam estar aprendendo? Para iniciar isso, nós vamos fazer um quantitativo relacionando esses conceitos com a parte percentual das habilidades que os alunos deveriam aprender. Então, nós temos que a nota 6 é a nota mínima da escola. Logo, 60% é o percentual mínimo de habilidades que os alunos do ensino fundamental devem compreender para não serem considerados abaixo do básico. Nesse mesmo conceito, nós temos que o adequado é que o aluno compreenda ou desenvolva de 75% para mais das habilidades trabalhadas em sala de aula. De 75% até 90%, de acordo com o nosso regimento, esse aluno é considerado adequado, proficiente. Acima de 90%, o aluno está avançado. Então, essa é a base para a gente estabelecer os conceitos, habilidade por habilidade, de como que esse aluno está em sala de aula. Se o aluno está abaixo do básico, o que nós, como escola e vocês, como família, a gente pode fazer juntos? Primeiro, identificar quais que foram os motivos do baixo rendimento desse estudante. Aqui podem aparecer diversos fatores. Pode ser a defasagem de conhecimento do período de pandemia, pode ser alguns fatores emocionais, pode ser fatores familiares, do próprio conteúdo, da própria metodologia abordada em cima daquele conteúdo. Então, identificar esses fatores é o primeiro passo que nós vamos focar. Então, se no boletim do seu filho, em algum dos elementos, está abaixo do básico, venha com a gente conversar, para conversarmos e identificarmos quais que são e como poderemos analisar e melhorar esse resultado. Quais procedimentos vamos adotar para a recuperação da aprendizagem desse estudante? O processo de avaliação, ele não consiste em saber quem sabe e quem não sabe. Ele consiste em analisar
os alunos que aprenderam, verificar os alunos que não aprenderam e possibilitar que esses alunos consigam recuperar essa aprendizagem. Então, a parceria forte entre escola e família, cada um fazendo o seu papel dentro daquilo que compete, a gente consegue recuperar 100% dos estudantes que estiverem abaixo do básico, e esse é o nosso papel quanto escola: fazer essa análise e desenvolver metodologias, práticas, incentivo para que esse aluno possa recuperar a aprendizagem em cima das habilidades que não conseguiu no processo anterior. Quanto aos alunos que estão com o B, o básico, nós, quanto escolas, vamos analisar junto aos familiares quais as reais dificuldades desse estudante. Às vezes o aluno está com B lá em matemática, mas na análise da dificuldade, percebe-se que esse aluno tem dificuldade em interpretação de texto. Esse aluno tem dificuldade em compreender uma questão por uma questão de dificuldade em leitura. Então, a dificuldade desse estudante não necessariamente é na matemática, mas em interpretação de texto, e nós vamos focar em cima desse problema para tentar melhorar os demais. A mesma questão aqui. O aluno está básico, quanto professores, coordenação, nós vamos estar trabalhando com esse aluno para verificar como podemos melhorar esse aluno. É com uma aula de reforço, o professor trazendo esse aluno no contraturno para reforçar aquele conteúdo? Será que esse aluno precisa de um laboratório de aprendizagem para fortalecer conteúdos muito anteriores à série que ele está? Então, toda essa análise nós vamos fazer com base na avaliação desse estudante. Os alunos que estão no conceito adequado, por estarem no conceito adequado, tem-se um pouco menos de preocupação, mas precisamos fomentar estratégias para esse aluno manter, evoluir e melhorar essas habilidades. Então, quais procedimentos vamos adotar para potencializar as habilidades desse estudante? A nossa escola gosta sempre de promover estratégias que valorizem os estudantes esforçados, os estudantes que dedicados, os estudantes que se esforçam para estar melhorando cotidianamente, aqueles que estudam em casa, aqueles que se dedicam e separam um espaço para resolver problemas dentro do seu ambiente escolar. Então, a gente gosta de fomentar se sinta bem estudando. O próximo conceito é para os alunos que estão com o conceito A. O A é o avançado, aquele que está um pouco acima do esperado para aquela turma. Então, é esse estudante, pelo seu esforço, pelo seu empenho em estudar, nós, quanto escola, precisamos identificar as potencialidades e trabalhar para que esse estudante não tenha tédio em sala de aula por estar um pouquinho avançado. Então, vamos aproveitar que esse estudante está um pouco avançado e trabalhar essas potencialidades dele. Então, cabe aqui quais procedimentos vamos adotar para potencializar as habilidades desses estudantes. Então, o estudante com conceito A, nós também temos a preocupação de estar analisando como que ele está estudando, como que ele está se sentindo em sala de aula, como que a gente pode evoluir esse processo e está mantendo esse nível de aprendizagem.